Shout out, Lou. And good cheers. Chat on that, huh? It's giving my team. Chat on that, Haiji. Chat on that. Hi, yeah? Hey, sure, bro. Sure, bro. Sure, bro. Yeah. And you did stand up. Vale, era vídeo, é muito estacionado. Vídeo. Não sei se vídeo, é dinheiro. Go dance. Olha só, achei só um milhão de. Dá o pongo, dá o pongo. Dá o pongo, ó.